Salve galera, Marquinhos aqui, bem-vindos, trago hoje o guia de artefatos para você que é um jogador novato, para você que é um jogador veterano. Eu vou te explicar como funcionam os artefatos e a melhor forma de você deixar os seus personagens ainda melhores. Bom, pessoal, a primeira coisa que vocês precisam entender sobre os artefatos é que os artefatos são equivalentes aos equipamentos de outros jogos. Então, em outros jogos, nós temos lá a bota, o capacete, a armadura. No Genshin, não existe isso. No Genshin, existem os artefatos. Então, nós temos raridades de artefatos. Nós temos artefatos de 1 estrela, 2 estrelas, 3 estrelas, 4 e 5 estrelas. E dependendo da raridade desse artefato, nós podemos upar eles mais ou menos. Então, começando aí pelo artefato 1 estrela, acho que ele só vai até o mais 4, 2 estrelas vai até o mais 8, e assim vai aumentando de 4 em 4 até chegar no artefato 5 estrelas, que você pode upar ele até 20 vezes. Qual que é a importância disso tudo? Quanto mais você upa o artefato, mais atributos podem vir para esse artefato, e aí o artefato fica melhor. Então, vamos supor que você tem um artefato de ataque. Quanto você mais upa esse artefato, mais ataque você ganha. Esse é o basicão dos artefatos. Bom, pessoal, agora que nós sabemos como funcionam os artefatos e que eles são equivalentes aos equipamentos, é necessário entender os combos de artefatos. Então, você tem o combo de 2 peças de artefatos e o combo de 4 peças de artefatos. E como funciona isso? Se você equipa 2 artefatos do mesmo conjunto, você vai ganhar um bônus. Se você equipa 4 peças do mesmo conjunto de artefatos, você ganha outro bônus. E aí vai depender muito de qual personagem você tá buildando, e aí super aconselho vocês assistirem os meus guias de personagens, porque lá eu falo quais são os melhores conjuntos de artefatos e se você vai usar 2 peças ou 4 peças, tá? Então, por exemplo, aqui nesse personagem, que é o Al-Haitan, nós estamos utilizando 4 peças dos 7 sonhos dourados. Mas, por exemplo, se eu estivesse buildando uma Fischl, eu poderia buildar ela com 2 peças de cada. Então, 2 peças, por exemplo, de Gladiador e 2 peças de Trovão Furioso. Já eu explico sobre esses artefatos, sobre os nomes e tudo mais. Então, vocês precisam entender que muitas vezes vocês vão precisar farmar 4 peças de um artefato, né, com o atributo correto, para colocar no seu personagem. E aí a gente entra já em outra situação. Nós temos atributos principais e atributos secundários. Atributo principal é esse primeiro aqui, enquanto atributos secundários são esses outros aqui. Esse atributo principal, ele não possui RNG uma vez que você dropou de um determinado atributo. Então, por exemplo, eu dropei aqui um artefato de vida. Aqui não tem mais RNG. Eu vou upar ele até o level que ele for e ele vai continuar aqui com esse mesmo atributo de vida. Já os atributos secundários, eles podem procar qualquer um desses 4 atributos, lembrando que esses atributos também são variados. Então pode ser que um artefato que você drope aí não venha taxa nem dano crítico, pode ser que venha vida e, sei lá, vida e defesa, só vida e defesa. Então existe um RNG na hora de dropar o artefato. Aí como nós vamos upar isso aqui? Já eu conto pra vocês. Uma outra coisa muito importante de se lembrar sobre os artefatos é que você não farma artefato antes do level 45, de forma alguma, em hipótese alguma, porque não vale a pena. Nós temos um recurso no jogo que se chama Resina Frágil. Esse, inclusive, é o recurso mais escasso do jogo, mais importante do jogo. Você não vai usar esse recurso de forma alguma antes do 45. E você também não vai usar a sua Resina Frágil para farmar talento, level de personagem, muito menos coisas para a sua arma, porque você vai fazer isso antes do 45. Até o rank 45 de aventura, você vai fazer 3 coisas, apenas 3 coisas. Upar o level do personagem, upar a arma do personagem e upar os talentos do personagem. Ou seja, essa sua resina aqui, que regenera todos os dias, você vai gastar com isso. Level de personagem, arma e talento de personagem, dos personagens corretos. Então, dá uma olhadinha aí para ver quais personagens vale a pena ou não você upar no começo do jogo. Depois, quando você chega no 45, aí você vai transformar essa resina frágil em resina condensada para farmar artefatos. Então é assim que funciona. Eu sei que muitas pessoas vão discordar dessa parte, vão falar, não, eu uso tranquilo resina frágil para upar, sei lá, level de personagem. Mas aí é aquela história, né? Se você tá usando a resina frágil para farmar level de personagem, coisa que você deveria ter feito antes do 45, então talvez você tenha gastado seu recurso aí de uma forma meio esquisita. Fechado?
Pessoal, um detalhe muito importante. Você nunca vai farmar artefato antes de saber o que um determinado personagem vai utilizar. Qual que é o atributo principal para esse personagem? Aonde são baseados os multiplicadores desse personagem? Vou dar um exemplo aqui para vocês. Valeria a pena, por exemplo, eu colocar um artefato de defesa na Areia do Tempo para o Al-Haitham? Não, porque ele não vai utilizar defesa para absolutamente nada. Quais são os atributos mais importantes para o Al-Haitham? Tô dando só um exemplo aqui para vocês. Proficiência elemental, taxa e dano crítico. O ataque ele não é ruim, mas também não é dos melhores. Então nós temos quatro atributos aí. Proficiência elemental, que os multiplicadores de dano do Al-Haitham são baseados em proficiência elemental. Taxa crítica, dano crítico e o ataque entra aí como quarto melhor atributo para esse personagem. Então, quando nós vamos farmar artefatos para esse personagem, nós vamos na Areia do Tempo atrás de proficiência elemental. Ah, Marquinhos, o que, que eu vou utilizar aqui no cálice? Eu vou utilizar bônus de dano dendro, porque o dano que o Al-Haitham causa é um dano do tipo dendro. O que, que nós vamos aqui na coroa? Taxa ou dano crítico. É claro que nem sempre isso aqui é uma regra. Sempre vai ser bônus de dano elemental aqui. Sempre vai ser proficiência. Assim, depende muito do personagem. Existem personagens que eles conseguem variar o atributo principal aqui. Por exemplo, a Shogun. A Shogun você pode colocar tanto ataque em porcentagem aqui, como bônus de dano elétrico. E aí, é claro, vocês deem uma olhadinha lá nos meus guias para vocês saberem o que cada personagem vai utilizar. Lembrando que eu também tenho alguns guias em formato de PDF lá no Google Drive. Dá uma olhadinha, são guias rápidos, você olha, você já vê quais são os melhores atributos e já build o seu personagem, tá bom? Pessoal, uma outra coisa importante é que no começo do jogo, assim que você começa a farmar artefatos, você não vai se preocupar tanto com esses atributos aqui, porque nesse vídeo eu ainda vou ensinar vocês como upar esses atributos, tá? Os atributos secundários, se você for atrás no começo do jogo de atributos perfeitos, você vai gastar toda a sua resina frágil e não vai conseguir buildar metade dos seus personagens. Então fica tranquilo quanto aos atributos secundários, porque assim, vocês vão ver minha conta tem ótimos artefatos, mas eu jogo há 2 anos e meio, basicamente, o jogo. Então, vai com calma, não precisa se preocupar com isso. Eu vou mostrar sobre o balanço do personagem, como é que vocês vão fazer. Então, vamos com calma nessa parte. Bom, pessoal, chegou no rank 45 de aventura. Acendeu o nível do seu mundo? Agora sim é hora de farmar artefatos. Coisa importante, você nunca, jamais segura o nível do seu mundo. Porque quanto menor for o nível do seu mundo... Então, aqui, quanto menor for o nível do seu mundo... pior será o drop. Então, liberou a ascensão de mundo? Pode acender, que é para que você drope coisas melhores, tá? Isso é muito, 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 muito importante, tá? Então, você vai vir aqui na síntese, essa síntese existem em diversas cidades, e vai craftar o que nós chamamos de resina frágil. Então, vamos lá. Chegou no 45, você vai ter diversas dessa aqui, resina frágil, você vai utilizar ela, vai vir aqui no ferreiro, e vai fazer... este item aqui, resina condensada. Marquinhos, qual que é a diferença da resina condensada para a resina normal? É a mesma coisa. A diferença é que consegue condensar 40 de resina em um desse aqui. Enquanto, se você fosse fazer sem condensar, você teria que fazer 2 vezes a dungeon para receber a mesma recompensa de você fazendo apenas 1 vez com a resina condensada. A recompensa, no final das contas, é a mesma. A única coisa que muda é que você economiza tempo. E acredite, se você for farmar artefatos, você vai demorar muito tempo. Condense a sua resina, você consegue liberar a resina condensada fazendo a reputação de Liyue. Se eu não me engano, é o 3º nível da reputação de Liyue. Você já libera a resina condensada e isso vai facilitar muito a tua vida. Bom, pessoal, uma coisa muito importante. Vocês nunca vão usar a resina frágil, por exemplo, 10 de uma vez. Porque se vocês fizerem isso, vocês vão chegar no limite aqui desses 160 e ela não vai mais regenerar. É claro, ela vai aumentar essa primeira parte aqui. Então, por exemplo, você pode ter aqui 400, 160. Mas uma vez que você passou essa primeira parte aqui de 160, ela não vai mais regenerar. E você precisa que ela regenere. Do contrário, você está perdendo resina no jogo e nós não vamos fazer isso. A resina condensada, ela só vai... até 5. Então você faz 5, gasta, aí vai lá, utiliza mais a resina frágil, condensa, faz mais 5 e vai pra dungeon. Fechou? Bom, pessoal, agora que você condensou sua resina, eu vou te falar as melhores dungeons para você gastar essas resinas. A primeira e melhor dungeon do jogo disparado é a dungeon
de selo da insolação, o Jardim do Outono. Aqui você consegue dois sets que servem para quase todo personagem do jogo, que no caso é o Reminiscência Nostálgica, que em diversos personagens você vai utilizar o conjunto de duas peças, que te dá 18% de ataque, e o selo da insolação, que serve, sei lá, para 80% dos sub-DPS do jogo utilizam o selo da insolação. E grande parte das composições de Genshin Impact, na maioria das vezes, vai levar pelo menos dois sub-DPS. Então você vai precisar muito desse set de artefatos. Então, essa aqui é a melhor dungeon do jogo disparado. A segunda melhor dungeon do jogo é o Pináculo do Esclarecimento Solitário, que é a dungeon que você vai dropar Memórias da Floresta, que quase todo personagem de Dendro consegue utilizar esse set. E quando o personagem de Dendro não utiliza esse set, provavelmente ele vai utilizar Sonhos Dourados. Esse set aqui é para reação de Dendro, tá? Ele vai te proporcionar proficiência elemental, ataque, é um set espetacular. Então, essas são as duas melhores dungeons do jogo. Bom, vamos supor agora que você está buildando um personagem que não farma artefatos nessas duas dungeons que eu falei para vocês. O que, que você faz? Você vai pegar os artefatos ruins e vai transformar no set que você quer. Vou explicar aqui para vocês como é que funciona. Vocês vão vir aqui na síntese, vamos supor que você quer buildar uma Sucrose. E naquelas dungeons que eu falei para vocês, não vai dropar o artefato da Sucrose, o equipamento da Sucrose. Então nós vamos vir aqui na síntese, na última opção, e vamos trocar três artefatos que você não quer, que você não deseja, por um artefato que você quer, no caso, Sombra Verde. Então nós vamos colocar aqui, por exemplo, é só um exemplo, tá? Nem escolhi aqui e eu também não vou fazer essa troca agora. Então nós vamos utilizar três artefatos que você não quer e vai trocar por um artefato aleatório do Sombra Verde. Aqui pode vir qualquer um dos cinco artefatos, é no caso, Flor, Pena, Areia do Tempo, Cálice ou Coroa. E aí é RNG. Pode vir o que você quer, pode vir o que você não quer. Então é assim que nós farmamos artefatos agora. Fechado? Bom, vamos lá farmar um pouquinho de artefatos e eu já volto para explicar para vocês agora como upar os artefatos. Quando que eu upo e quando eu não upo um artefato. Bom, pessoal, como vocês viram ali, farmamos os artefatos e agora nós vamos upar esses artefatos. E agora sim, presta muita atenção, porque essa parte é importante. Quando eu upo e quando eu não upo o artefato. Lembra que eu falei para vocês que é muito importante você entender como o seu personagem funciona, no que é baseado o dano dele, para depois você ir querer farmar para ele? Então, essa parte é importante porque agora nós vamos analisar os atributos principais e secundários do artefato para definir se vale ou não a pena para esse artefato. Então vamos supor aqui que eu farmei lá, estou com os artefatos aqui e nós vamos decidir quais desses artefatos que eu vou upar. Então, nós sabemos que nesse exemplo aqui, o Haitan, ele possui quatro atributos importantes, que são taxa crítica, dano crítico, proficiência elemental e ataque, quando vem ataque também é relevante. Esses são os quatro melhores atributos para esses personagens. Então eu vou olhar o artefato e vou procurar aqui nos subatributos esses atributos. Então, olha os que eu falei. Taxa crítica, dano crítico, proficiência elemental e ataque em porcentagem. Tem algum desses atributos aqui? Não. Esse artefato tem atributos que seriam relevantes para outro personagem que utilizam esse set de artefatos? Não. Então esse artefato eu não upo. O que eu vou fazer com esse artefato que ele não está bom? Vou lá na síntese e vou trocar por outro artefato que eu preciso. Vamos ver aqui se eu tenho alguma pena boa para upar. Então vamos lá. Lembrando que nós estamos farmando nesse exemplo aqui para o Haitan. Olhei essa pena. Tem atributos relevantes para essa pena aqui? Taxa e dano crítico. E acreditem, você dropar taxa e dano crítico num artefato é muito difícil. Então esse artefato, ele é um bom artefato para upar. Por mais que os outros dois não sejam os melhores. Se bem que recarga até que é legal, mas def é horrível. Ele não usa para nada. E grande parte dos personagens de Dendro, de Prof, eles não utilizam def, tá? Então esse atributo aqui é inútil. Mas aqui nós temos três bons atributos. Esse artefato eu uparia. Bom, existe uma coisa aqui também muito interessante, que o artefato ele pode vir com três atributos liberados, artefato 5 estrelas, ou quatro atributos liberados. Se o artefato vier com quatro atributos liberados e dois desses atributos forem bons, a chance desse artefato procar legal
é muito melhor, tá? Então, fica ligado nisso, porque às vezes você tem um atributo que tem 4 atributos aí, e esse artefato, normalmente, você vai upar ele, desde que ele venha com subatributos bons. Então, vamos lá, vou upar esse artefato. Eu vou upar ele até o mais 8, porque ele tem 4 atributos. Vamos ver o que vai procar. Vamos supor que esse artefato aqui proca def e recarga de energia. Ele já não fica tão legal, porque nós estamos atrás de quê? Taxa de dano crítico. Então, se no mais 8 ele proca def e recarga, nós teremos mais quantos procs? Lembrando que eles acontecem de 4 em 4 leves. Então, nós teremos do mais 4, mais 8, mais 12, mais 16 e mais 20. Então, basicamente, nós teríamos, upando ele para o mais 8, o mais 12, o mais 16 e o mais 20. Será que seria tão relevante caso procasse só taxa de dano crítico? Depende muito, né? Então, vamos lá. Eu vou utilizar, então, os artefatos de menor relevância, 1, 2, 3 e 4 estrelas, para upar esse meu artefato 5 estrelas e vamos ver o que vai vir. Lembrando que aqui também tem o RNG, tá? Que pode procar 2 vezes, ou seja, você ganha 2 vezes mais experiência ou 5 vezes. É raro acontecer isso? Sim, é raro, mas pode acontecer. Então vamos aqui para o primeiro proc, que é o mais 4. Vamos ver o que vai vir. Veio taxa crítica. Olha, muito bom. Vamos continuar? Vamos continuar. Vamos aqui para o mais 8 para ver o que vai dropar nesse artefato. Bora lá. Olha lá, mais 6. Vamos para o mais 8. Olha lá. Pô, mais 8. Veio taxa crítica de novo. Excelente, vamos continuar. E aí você vai, tá vendo que tá dropando... Ó, procou 2x aqui. Vocês viram que eu ganhei mais experiência? Então aqui, esse artefato já tá ok. Ou seja, aqui nós precisaríamos que procasse mais uma vez dano crítico ou mais uma vez taxa. Ele já ficaria muito interessante. Por mais que ele não procasse def e recarga, tá? Porque quando ele proca def é doído, é doído. O jogador de Genshin sabe do que eu tô falando. Então vamos lá, vamos por mais 12. Vamos ver se esse artefato vai procar mais alguma coisa. Opa! Taxa crítica de novo. Então vamos continuar. Esse artefato por hora tá perfeito. Se ele procar uma vez dano crítico, ó, esse artefato já fica perfeito, tá? Vamos lá, vamos continuar. Vamos para o mais 16. Isso aqui é importante. Ó, tá vendo que eu tô... Olha, procou 2x de novo. Ou seja, ganhei mais experiência. Vamos continuar. Olha lá, agora eu já entrei nos artefatos 4 estrelas. É, por isso que nós fazemos... Já eu falo pra vocês sobre a rota de artefatos e o quão importante ela é. Vamos ver no mais 16 o que vai vir. Vem! Ó, já veio 10. Péssimo atributo pra esse artefato. Mas ainda tem esperança de dropar um dano crítico ou uma taxa crítica. Vamos lá. Ó, 2x de novo. Tá procurando bastante 2x. Quero ver aqui o que vai vir no mais 20. Vamos lá. Vocês estão vendo o tanto de artefato que nós gastamos para upar um artefato 5 estrelas? E é por isso que nós vamos fazer a rota de artefato, que já eu explico para vocês, tá? Vamos lá, vamos continuar. Mais 19. E agora é o grande momento. Mais 20. Nossa senhora, esse artefato ficou excepcional. Ou seja, nós procamos apenas uma vez em def e o resto foi tudo em taxa crítica. Então, o artefato está muito bom. Agora, vamos supor que tivesse vindo 3 procs em def. Esse artefato ficou horrível. Agora, nós vamos fazer um teste, porque vamos prever aqui que vai vir um atributo muito ruim, tá? Para quando eu paro de upar o artefato. Ó, esse aqui tem taxa crítica, def, ataque. Péssimo. Vamos pro próximo. Ataque, recarga e prof, talvez por um suporte sirva. E esse conhecimento de saber o que tal personagem X ou Y vai utilizar só com tempo de jogo e assistindo os guias aí que eu faço no canal, tá? Aqui eu tô procurando, olha, achamos um artefato top. Ele tem 3 atributos? Tem 3 atributos. Mas olha os atributos que ele tem. Tem taxa, dano crítico e ataque. São 3 ótimos atributos. Então vamos ver agora qual será o 4º atributo que será liberado nesse artefato, ó. Então vamos ver. Vamos ver o que vai vir. Olha lá, vai liberar o 4º atributo agora. Aqui, vocês entendem o porquê que o artefato que vem com 4 atributos é tão relevante. Porque no mais 4, se ele tivesse 4 atributos, ele teria um proc a mais. Estão entendendo? Ou seja, ele ia aumentar um desses atributos aleatórios a mais, beleza? Vamos lá, vamos ver. Pode vir prop def. Péssimo atributo. Péssimo atributo para esse personagem. Lembrando que a def, por exemplo, se você estivesse buildando o Ito, seria um bom atributo, porque o Ito tem seus multiplicadores
baseado em débito. Estão entendendo mais ou menos? Então, às vezes, esse artefato não tá bom para um personagem que eu quero, mas para outro tá. Então, fica ligado nisso. Precisa entender como funciona aí essa parada dos artefatos. Olha lá, nós temos taxa, dano crítico, ataque e def. Ou seja, se procar... taxa, dano crítico e ataque, eu continuo. Se procar def uma vez, eu já fico... mais ou menos, tá? Porque liberou def e pode procar def. Vamos ver, vamos fazer o teste. Ó lá. Procou dano crítico. Bom, vamos continuar. Se tivesse procado def... provavelmente eu já pararia de upar esse artefato. Porque liberou def e procou def. Ou seja, eu perdi dois procs aí nessa brincadeira. Entenderam? Vamos lá. Vamos agora para o mais... ih, já vai procar full aqui, né? Meu Deus do céu. Eu vou tirar... meu Deus, eu vou tirar essas aqui, ó. Deixa eu tirar isso aqui, que eu não quero upar tudo isso aqui, não, tá? Vamos lá? Vamos ver o que vai vir. Ai, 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 ai. Perfeito. Procou taxa crítica e ataque. Vou continuar. Esse artefato aqui vai para... ai, procou 5x. Meu, ai, meu Deus do céu. Olha que artefato maravilhoso. Procamos taxa, procamos dano crítico, procamos ataque. Liberamos def? Liberamos def, mas não procou def. Agora, se tivesse procado, por exemplo, duas vezes def, eu já teria parado de upar esse artefato, porque não valeria a pena. Mesmo que, depois que procou duas vezes def, que pra esse set não é bom, já estragaria meu artefato, porque eu teria menos possibilidades de procar taxa, dano crítico ou ataque. Entenderam mais ou menos como é que funciona? É mais ou menos assim. Galera, seguinte. Vamos supor agora que nós vamos aqui para uma areia do tempo. Aí sim entra aquela história de você... o que esse personagem utiliza de multiplicador? Nós upamos apenas uma pena e uma flor. E ambos são atributos fixos. Então, eu vou procurar aqui, né, nos artefatos que eu vou dropar, um artefato que seja de proficiência para upar. Eu tenho esse artefato, ó. Olhando aqui, eu tenho ele. Ó, vamos ver aqui. Eu não tenho ele. Então, vou ter que farmar mais até conseguir um dele. Vamos supor que fosse para Nahida. Vamos procurar aqui um atributo de proficiência elemental. Olha lá, cadê ele? Tem algum? Não tem, então vou ter que farmar. Estão entendendo mais ou menos? Galera, lembrando também que um personagem, para você buildar ele, nós vamos buildar ele com, na maioria das vezes, com 4 artefatos do mesmo set. Então, um artefato pode ser fora desse set. Então, às vezes, você vai dropar um artefato que vem com taxa dano crítico, mas não é do set que você queria. Esse artefato, você não vai quebrar ele. Tá bom? Porque pode ser que ele sirva como o Coringa. É aquele quinto artefato que tá com atributos muito bons. Olha o exemplo do Al-Haitan aqui. Eu estou com 4 peças de sonhos dourados. Mas olha o que tá aqui na areia do tempo dele. É um artefato que não tem nada a ver com o conjunto dele. Mas não... na verdade, existe o conjunto de uma peça. Mas é um artefato 4 estrelas, nem vale a pena usar, tá? Ninguém usa. Então nós vamos usar o Coringa fora do set. Estão entendendo? Porque aí nós fechamos o conjunto do personagem e não temos a necessidade de upar 5 atributos do mesmo set. Nós podemos variar aí esse quinto artefato, tá bom? Isso é muito importante também. Pessoal, uma outra dica que eu tenho para dar para vocês muito importante é quando vem um artefato de um atributo que você não acha tão bom, mas ele vem com taxa de dano crítico. Esse tipo de artefato tu bloqueia. Você não vai quebrar esse artefato, porque pode ser que em algum momento do jogo eles lancem um personagem que vai utilizar aquele atributo principal e você vai precisar de taxa de dano crítico. Vou dar um exemplo aqui pra vocês. Esse artefato é de def. Basicamente, nenhum personagem utiliza def na coroa. Mas pode ser que, em algum momento, a Royalverse lance um personagem que utilize def como atributo principal e na coroa. E olha os atributos que nós temos aqui. Taxa e dano crítico, já com o 4º atributo liberado. Então, esse tipo de artefato, quando vem taxa de dano crítico, por mais que seja de um atributo aleatório, você sempre bloqueia. Você não vai upar, porque talvez naquele momento você não vá utilizar. Mas você bloqueia, porque pode ser que eles lancem um personagem que utilize isso. Bom, pessoal, uma outra dica muito importante para vocês é sobre a coroa. Normalmente, as coroas são dificílimas de você conseguir com os atributos taxa e dano crítico. Então, normalmente, quando eu dropo uma coroa de taxa crítica, eu tento ver se o 4º atributo vai vir dano crítico, se é que ele já não veio, tá? Assim como, quando eu tenho uma coroa de dano crítico, eu tento ver se vai vir uma taxinha. Porque acreditem, quase todo personagem do Genshin, que não seja, sei lá, suporte e tal, vai utilizar taxa de dano crítico. Sei lá, 80% dos personagens utilizam esse tipo de atributo. Então, por exemplo, nesse artefato aqui eu tenho taxa, mas eu não tenho dano crítico. Valeria dar um up nele aqui pra ver se vai vir o dano crítico? Valeria. Então eu vou upar esse artefato, veio ataque.
Procou o que eu queria, que era dano crítico? Não. Eu tenho algum personagem que esse artefato pode servir como o Coringa? Aquele artefato fora do set? Não. Então esse artefato você não mexe mais, tá? Vamos supor que esse artefato aqui fosse para o Ito. Será que valeria a pena? Eu tenho def em porcentagem. Talvez valha a pena. E aí você precisa conhecer um pouquinho mais o joguinho para definir se esse artefato você continuaria ou não. Mas a maioria das vezes não veio aqui o atributo que eu queria, eu só descarto esse artefato. Pessoal, uma outra dica muito importante é sobre o cálice. O cálice é muito difícil também de você dropar no jogo. Então, quando vem bônus de dano elemental, seja de algum elemento, é muito importante você dar uma olhadinha nos subatributos com carinho, tá? Porque muitos personagens utilizam bônus de dano elemental aqui no cálice. Então, por exemplo, bônus de dano dendro, bônus de dano pyro, bônus de dano hidro. Então, você sempre vai olhar com muito carinho para esses artefatos, porque é difícil de dropar. Por exemplo, o Alhaitan não daria para eu colocar aqui um bônus de dano pyro. Eu preciso de bônus de dano dendro, ou, dependendo da situação, proficiência elemental, mas aí, enfim, é um atributo, dá para usar. Não significa que é o melhor, mas dá para usar proficiência aqui também. Então, mas o ideal seria o bônus de dano dendro. Então, dropei um artefato de bônus de dano dendro, dá uma atenção especial para ele, dá uma olhadinha nos atributos, porque, e esse tipo de artefato você não quebra, tá? Você guarda, porque talvez você vá utilizar ele por um bom tempo até que você consiga um com os atributos secundários melhores. Fechado? Bom, pessoal, agora que eu expliquei grande parte das coisas de artefatos e vocês viram como é custoso para um artefato 5 estrelas, desde o começo do jogo você vai fazer a rota de artefatos. E para que, Marquinhos, rota de artefatos? Eu não vou farmar tanto artefato depois? Não vai faltar food, acredite. Vai faltar food, sim, senhor. E aí, a necessidade de você fazer todos os dias, olha lá, a rotinha de artefatos. E essa rota de artefatos vai fazer com que você pegue artefatos de raridade 1 e 2, que são artefatos que só servem para quebrar e upar os artefatos de maior raridade. Vocês vão fazer essa rota todos os dias para conseguir food, para quando você chegar no rank 45, você ter material para upar os seus artefatos. Pessoal, e não menos importante, quando vocês forem buildar um personagem, é muito importante que vocês fiquem ligados no balanço do personagem. Como é o balanço do personagem, Marquinhos? É quanto você coloca de taxa, quanto você coloca de dano crítico. Você tem o atributo principal do personagem suficiente? Por exemplo, o Alhaitan é proficiência. Será que eu tenho proficiência elemental o suficiente para ele ficar legal? Será que eu tenho a taxa suficiente, o dano suficiente? Tenho aqui uma média para vocês, é uma média de como vocês vão buildar os seus personagens. Sub DPS, no mínimo 50% de taxa. E dano crítico, normalmente aí 120, 130 é o mínimo. Enquanto DPS, ele fica mais tempo em campo, então ele precisa engajar mais dano. Então você coloca o quê? Mais taxa crítica, ou seja, uns 70% de taxa crítica e um pouco mais de dano crítico. Galera, essa aqui é apenas uma média. Varia de personagem para personagem. Como eu disse anteriormente, dá uma olhada nos meus guias, porque todos os guias que eu faço, eu mostro quanto de taxa esse personagem precisa, quanto de dano esse personagem precisa, e o ataque, ele precisa de ataque, ele precisa de def, ele precisa do quê? Até porque se eu fosse dar um resumo aqui de todos os personagens, o vídeo ficaria muito longo. Então fica ligado nisso, o personagem precisa ser balanceado. Não adianta nada você ter muito dano crítico e não ter o atributo principal do personagem. Vamos supor aqui, ah, você tem 200 de dano crítico, mas você não tem nada de proficiência elemental. Então o personagem não vai ficar forte. E para isso, dá uma olhadinha nos meus guias. Fechado? Pessoal, e não menos importante, quer cachar no Genshin? Já sabe, nós temos a nossa parceira Koda Shop, a melhor loja de cash de Genshin do Brasil. Inclusive, quando vocês vão colocar aqui no jogo o passe de batalha, vocês colocam pela Koda Shop e pelo Pix. Não sei se vocês sabiam, mas dentro do próprio jogo, Koda Shop está liberada. A propósito, eu falei bastante dos guias de personagens aqui para vocês. Eu vou deixar aqui do lado, vai lá assistir o vídeo de guias de personagens, tem de todos os personagens do jogo lançados até o presente momento. Para você que ficou em dúvida, o que, que eu uso na ampulheta, o que, que eu uso no cálice, o que, que eu uso na coroa, então dá uma olhada que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Comente aí o que você achou desse guia, faltou alguma coisa eu explicar? Você tem alguma dúvida? Comenta aí, porque a galera sempre ajuda e é muito importante para o engajamento do vídeo. Não é inscrito no canal? Já sabe, inscreva-se, é mais do que importante, porque assim eu continuo trazendo conteúdo de Genshin para você. Então, vai lá, comenta, deixa o seu like e inscreva-se, tá bom? Vejo vocês no próximo vídeo, no próximo guia. Um grande abraço e até a próxima. Valeu!